Onde está a Maria? Oh, Maria, Maria! Está aqui ao meio. Olá, Maria. Olá, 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 olá. Como estás? Maria. Boa tarde a todos. Estás a apresentar, ou melhor, estão a apresentar um tema novo, não é? É verdade. Apresentamos aqui em Valpaços, então, para todos vocês, a Louca Curtição. Vai fazer parte do nosso espetáculo e espero que seja do vosso agrado também. E já estão alguns espetáculos marcados? É verdade. Já vamos amanhã para Barcel, Mirandela. Quem quiser aparecer esteja à vontade, aqui pertinho. Depois temos dia 4 de Abril em Vila Pouca da Guiar, temos dia 12 em Cortiços, Macedo de Cavaleiros, sim, e temos dia 25 em Pegarinhos, Elijó. E agora vamos à pergunta complicada, porque estas eram aquelas que acabavam por ser previsíveis. Sabes fazer o fular? Confesso que não. Realmente. Estás a tempo de aprender e hoje aqui, nesta...